Bom dia, seu Orlando. Bom dia, Chico. Beleza? Beleza. Eu gostaria que nós começássemos a conversar diretamente sobre o que você está fazendo aqui, que é uma construção em taipa. Isso mesmo. Taipa tradicional andina. Isso. Esse daqui é a taipa, né? Taipa de pilão. É, essa técnica que a gente vai fazer é uma, digamos assim, uma modificação, né? Da taipa tradicional dos Andes da Venezuela. Nós estamos montando agora o que nós chamamos de agulha, né? Que é onde nós vamos colocar o taipal. Então vamos explicar para as pessoas. A taipa consiste, taipa de pilão, né? Consiste basicamente em terra que é enformada e pilada, é isso? Correto. É isso mesmo. Isso. A gente vai colocar duas formaletas de madeira aqui e com uma proporção correta, né? De terra, areia, um pouquinho de brita e cal, nós vamos socar essa terra e ela vai conformar um tijolo numa estrutura monolítica, ou seja, ela vai formar uma estrutura só, né? E qual seria a vantagem de construir em taipa? Porque a pessoa poderia aqui em cima ter trazido tijolos, trazido cimento, ferro e feito essa construção convencional. Claro, Por que que se escolhe uma questão de taipa, por exemplo? a taipa de pilão, para mim, né, e para muitos outros construtores, é uma das técnicas mais resistentes com relação ao passar do tempo e a carga na compressão, né, do peso que ela pode receber. Cada tijolo desse daqui tem uma capacidade enorme assim de receber peso. Então, Tijolo que você fala é cada seção da. cada seção esse daqui é um Porque tijolo. são feitas com seção de 1 metro e pouco, é Um isso? metro e 40 por 1 metro de altura. Então, a gente aqui, por exemplo, você vê aqui que não tem um poste aqui, né? Então, não tem uso nenhum de É, madeira. aqui no Brasil a gente fala coluna. Coluna. Vamos explicar, porque o Orlando está vindo da Venezuela Isso. e ele tem a terminologia dele é um pouco para o espanhol também, né? Isso. Então a taipa resolve qualquer problema estrutural por ela mesma. E no final das contas, o que a gente está usando é a própria terra do lugar, né? Que a gente só fez uma raspagem mínima no terreno, e estamos usando ela. Então a taipa de pilão tem essa facilidade. E com um taipal desse daqui, de madeira, dá para construir de 20 a 30 casas. Você chama a forma de taipau. Isso, o taipal é a forma, a formaleta de De madeira. madeira, tá Então certo. tem muita vantagem. É uma técnica relativamente simples, não é nada complexa, é fácil de aprender e você utiliza muito o recurso local. Então a vantagem é infinita, É, assim. acho que a gente não falou da vantagem térmica e acústica, né? Também, né? Em questão térmica, eu acho que nem mencionei porque para mim já é tão Pra normal. você é normal, né? Então, tipo assim, em qualquer lugar, você pode ir para qualquer, digamos assim, ecossistema, né? Tanto frio quanto quente, até certos lugares úmidos, né? Ele tem a capacidade de absorver e dissolver a umidade. A terra trabalha assim: cada tijolo desse daqui, de 3 metros de altura, ele tem a capacidade de absorver em torno de 200 litros de água por dia. Então ela absorve a água e joga para fora. Então essas paredes quase sempre têm água dentro dela, que é Então que está refrigerando o ambiente interno. É ela faz assim. esse trabalho. Então, se está muito úmido fora, ela faz o trabalho inverso. Ela leva a umidade para dentro quando precisa, em lugares muito secos, e em lugares muito úmidos, ela leva para fora. Então, a gente tem, por exemplo, cachorro transpirando dentro de casa, às vezes, ou privadas, ou duchas, cozinha, tudo isso tem umidade. E essa umidade ela leva. Então, sobre essa questão do isolamento térmico, acho que é importante falar, porque as pessoas, quando a gente fala isolamento térmico, vai ficar mais fresquinho, né? Ou vai ficar mais quentinho. É importante falar do bolso das pessoas, porque isso economiza em ar-condicionado, né? Não vai ter que gastar com isso, né? Claro, não, imagina que são 40 centímetros de terra. A gente está movendo uma montanha para cá, basicamente. Então, os benefícios com relação à acústica e à termicidade são incríveis. Você pode vir em meio-dia do calor mais forte que tiver, onde for, e essa casa aqui não vai representar problema nenhum com relação ao calor, que é o inverso, né, com os tijolos de concreto. Então, vantagens para mim são todas, né? E não tem desvantagem, vamos Tem. A mão de obra é uma, né? Porque é um trabalho bem, digamos assim, específico. específico e requer algum tipo de energia, força, etc. Mas é possível a gente aliviar esse trabalho fazendo taipais menores, com menor quantidade de terra e um pouco mais de paciência, né? E usando um pouquinho dessa tecnologia betoneira, Claro, claro. compressor Sim, pneumático, essas coisas compressor também dá. pneumático, betoneiras, né? Com certeza. Então fica rápido.
então é só no trabalho que exige uma mão de obra especializada e tal, demora um pouquinho mais, talvez? E, olha, ela não é demorada, né? Parece demorada, mas ela é muito rápida. Por exemplo, Edson é meu colega aqui de trabalho, meu parceiro de obra, e ele, nós dois por dia, nós levantamos 2,60 metros por 1 de altura. Isso daí representando também colunas, né, de madeira. A gente está fazendo todo o trabalho duas pessoas. Uhum. Quatro pessoas já pode fazer 7 metros de comprimento, 8 metros de comprimento por dia. Uhum. Então, uma casa, sei lá, de 7x7, vamos supor, uma casa pequena, em taipa, nós fecha toda ela em 14, 15 dias. Você tem toda a estrutura. Qual a metragem? Pequena, essa você casa, fala? Essa casa aqui tem 9,5x7. Por 6, desculpa. Sem contar a varanda, né? Só a parede. Só de parede, correto. É. Então, uma casa desse daqui, eu acredito que em 15 dias, 20 dias máximo, nós tem toda ela de taipa, uhum, pronta. Então, se você tirar custo-benefício, é enorme, porque em 20 dias você já colocou colunas, a parede vai ficar no prumo, né? Não tem irregularidades. Então, na hora de fazer o reboco, é muito rápido. Você não precisa fazer reboco grosso, já vai direto para o fino. É mesmo, porque já está... Já está, né? Aprumado. É. Então, esteticamente, é muito interessante, muito linda, eu acho também. Então, o que você estava fazendo aí, agora ia colocar uns paus para ajudar na forma, é isso? Isso. Ô, Edson, dá uma força aqui, irmão, por favor. Então, vamos filmar isso aí, depois a gente continua. Tá bom. Que tem muitas perguntas aqui, viu, Orlando? Tá bom. Tá ótimo. Só tem perguntas aqui. Ótimo, ótimo, cara. Estamos aqui para isso. Bom, já tem três para cá. Chico, é legal ver aqui, ó. Ali, ó. Ah. Que esse tipo de taipa que a gente vai fazer, uh-huh, remonta a uma construção muito, muito antiga, tá? Isso daqui é muito vernacular, assim. A gente está fazendo do jeito que fazia no século XV, sabe? Tem história já, né, datada, inclusive de antes disso, né, a parte da muralha chinesa foi feita com taipa de pilão, parte dela. Então, a técnica, o tipo de taipa que a gente está fazendo não é a moderna, é um tipo de taipa antiga, é uma construção um pouco antiga, né. Então, o formato que vocês estão vendo aqui, de, uhum, encaixes, sei, são coisas que... Você está assim, repetindo o que você aprendeu da tradicional lá. Correto. Esse daqui é o mais parecido da taipa tradicional com alguns ajustes que eu fiz, uhum, né, com o Edson. Legal. Vocês já vão montar a forma, é isso? Vamos, já. Ah, beleza. Então depois que vocês montarem a forma, eu vou perguntar da base, da fundação. Ok. O trabalho normalmente era feito por 7 pessoas. Porque as formas eram muito mais pesadas. Era mais pesada. O legal aqui é trabalhar pelo menos 4. Uhum. 2 no taipau e 3 na preparação da terra e... Vou bater um pouco do outro lado. Isso é um ótimo lugar para esconder coisas, né? Ah, tô vendo você aí dentro. Então, você sabe que na muralha chinesa, as pessoas que morriam, né? Porque eles morriam, eles eram enterrados nas paredes. É mesmo? É. Então, a corda aqui, ela vai fazer de torniquete. Torniquete. Né? Aí ela vai travar aqui a estrutura. Vou pegar uma, né, outra corda. E ela vai permitir a... Ela vai fazer com que as tábuas aqui, o taipau, eles fiquem firmes e eles não abram. Porque a tensão aqui é incrível. Aqui tem muita tensão, né? Orlando. Oi. Por que você não faz a forma um pouquinho maior para ter um rendimento... Maior, né? É. Então, a forma pode ser maior, sim. Tradicionalmente, lá, muitos lugares fazem de 3 metros por 1. Como essa casa aqui, a gente sabia que nós não íamos ter, por exemplo, 5, 6 pessoas no serviço,
Então a gente teve que reduzir a forma, né, para ficar mais humanamente carregável. Entendi. Né, porque senão fica muito pesado. Um taipau pode pesar 75 quilos, 50 quilos, dependendo das madeiras que você usa. Então a gente tinha que fazer alguma coisa um pouco mais leve. É, porque imagino, quanto menos vezes você tem que repetir essa operação de montar a forma, mais rápido vai ser. É melhor, não é pior. Só que esse daqui você vê aqui embaixo, lá em cima. A 3 metros de altura. Ah, você está pensando lá em cima. Claro, aqui embaixo é muito fácil assim você fazer taipais de 3 metros, mas quando você sobe, aí você precisaria pelo menos 4 ou 5 pessoas para ajudar uma de um lado, outra do outro. Tá. Porque isso daqui quando cai é terrível. Escuta, quantos metros de pé direito essa casa? Ela vai ter 2,60. 2,60. Sim. Mas no final ela vai chegar a 5 metros. É, ah, 2,60. Porque vai ter pau a pique em cima disso? Vai. Ah, vai. O pau a pique vai aí. Vai. Ah. É 2,60 mais 1,70. É, vai dar em torno quase 5 metros. Tá. O pau a pique é mais para facilitar também, porque lá em cima fica mais fácil de trabalhar com menos peso. E é mais leve, né? É mais leve também. Então a gente pode misturar as técnicas aqui. Você pode fazer taipa de pilão embaixo, você pode fazer pau a pique em cima, ou você pode fazer adobe ou tijolo comum, como madeira, você quiser. É, quiser, madeira, uma parte vai ser fechada com costaneiras também. Você vai falar daquela medida lá que você falou? Tá, agora nós vamos colocar aqui uma peça, Chico, ó, se quiser ver por aqui. Um ajuste nessa peça. Por onde? Aqui, ó, a gente vai colocar esse daqui, ó, que chama de codal, tá? Então, codal, em espanhol, cotovelo, né? Que é essa medida que tem aqui. Nesse caso, não seria um codal porque não tem 50 centímetros. Então, a gente coloca ela lá embaixo, né? E aqui em cima. Tá. Pra gente ter a referência do tamanho. Certinho. Tá bom? Legal. Então, é pra isso que ela serve. Então, você não pode perder essa peça aí, né? Não. Ela, às vezes, fica dentro da taipa, né? Mas... Você já sabe a medida. Já sei. Orlando, e como é que junta um tijolo no outro, né? Porque eu tô vendo aqui que tem um vão, né? Sim. E aí? Esse tijolo aqui, a gente... Nós vamos colocar ele um pouquinho mais encostado. Ele não precisa entrar até aqui. Ele vai ser socado e aquela... Esse macho e fêmea que eu mostrei pra você... Sim, sim. É que vai fazer o trabalho de juntar os dois. Isso mais uma peça que a gente chama de trava... Ela vai vir assim, é uma madeira que vai entrar nesse taipau e nesse. Então na hora de socar ele vai fazer esse trabalho assim, né? Então é assim que é, tá, digamos certo, assim, a forma de grudar ele. Mas você vai trazer a forma um pouco mais pra cá ainda? Um então. Pouquinho, mas não precisa. Um mais. Nem a precisa. Terra vai entrar aqui, na hora de eu compactar é a mesma coisa. Tá certo. Não precisa. Você coloca inclusive até pouco pra não ferir muito as laterais da forma da outra anterior que já foi feita. Ela, né? Não precisa entrar tudo até lá, tá bom? Ah, esse é o torniquete. É um torniquete mesmo. Então, aqui tem um detalhe, né, que a gente vai mostrar daqui a pouquinho, que é o prumo, né? É o prumo e essa linha que tá aqui, né? Essa linha que vai fazer com que a taipa fique esquadrejada. Essa linha aqui é o esquadro da casa, né? Então por onde está a linha, está a taipa. Ela pode sair um pouco para cá, um pouco para lá, porque ela é muito irregular. Mas esse daí tudo nós arruma no prumo, tá? Na hora de desformar a taipa, nós podemos dar uma raspada para ela chegar no prumo final. Tudo pronto. Tá tudo pronto? Tá tudo pronto. Então, Orlando, sim. A forma pronta, agora é colocar a terra preparada. Primeiro que a terra vem o que nós chamamos de sobrecimento, né? Você vai ver que embaixo da taipa tem umas pedras. Essas pedras servem para evitar a umidade, né? Por capilaridade subir, né? Que pode ter algum tipo de umidade embaixo da terra. E protege bastante com a questão da chuva. Então, por norma, nós fazemos sobrecimento de 30 a 40 centímetros de altura, que é essa aqui. Então, o primeiro é sobrecimento, depois a terra.
Então, esse sobrecimento é feito com uma massa, mistura areia, terra e Sim, cimento. nós fazemos uma massa que nós chamamos em espanhol de calicanto, né? Ela tem uma proporção de areia, terra, brita, cimento e um pouco de cal. Ela é utilizada para assentar as pedras, né? Então é muito importante a gente fazer uma massa que não seja só de areia e cimento, porque ela não penetra tão bem quanto essa massa que está aqui na hora de assentar as pedras. Então nós fazemos isso, nós vamos dispor das pedras aqui e depois disso vem É a terra a terra. socada. Correto. Mas antes disso tem a fundação, né? Correto. Que vocês fizeram de que maneira? Conta aqui. Então, a fundação que a gente fez, o conceito dela é pedra seca, né? Ela não tem massa na hora de assentar. A gente coloca a massa somente para cobrir, para preencher esses espaços, buracos. A gente coloca as pedras, encaixa elas, né, de uma forma que elas sempre entrem para. A gente procura que elas sempre entrem assim, para dentro da fundação e Ah, não para sei. fora. Então nós vamos encaixando outras pedrinhas pequenas aqui assim, até ela ficar firme. E no momento que a gente sentir essa firmeza, nós colocamos a massa, que é essa mesma massa que nós estamos usando, só para preencher espaços, né, e dar uma liga assim, né, para assentar uma com a outra. Mas isso daqui não é um concreto assim ciclópico, né, que no começo nós pensamos fazer, mas a quantidade de materiais que nós gastamos seria muito muito maior. Maior Então seria. nós decidimos fazer isso daqui com pedra rachão, um conceito de pedra seca travado. Ela tem três brocas de concreto nas esquinas para, né, dar um sustento maior. E nós descemos em alguns lugares 40, 50 e lá 80 centímetros de altura, lá na ponta, Certo. onde vai vir os postes. Então, vocês não fizeram terraplanagem aqui nesse terreno? Não fizemos. Uma coisa que com a Lucimara, né, que é a dona do espaço aqui, nós tentamos assim interferir um pouco menos possível nessa questão. Então nós evitamos a terraplanagem, mas nós fizemos foi uma limpeza, né, da matéria orgânica de uns 10 centímetros, mais ou menos assim, 20 Com a centímetros. enxada. Não, foi tudo na enxada maior, na Ah, retroescavadeira. na retroescavadeira. Ah, tá certo. Aí ela foi feita e foi tirada uma. Foi tirada A a terra parte dentro. orgânica, A né? orgânica e raspamos, sei lá, uns 10 centímetros, talvez, não sei, 20. Mas foi tudo feito com relação ao desnível do terreno. A gente não mexeu Na na forma. declividade. Não, é tanto que vocês vão poder observar a fundação, ela tem vários tamanhos. Legal. Então agora vamos colocar a camada de pedras com Sim, calicanto, que você falou? calicanto, isso mesmo. Fez a cama de pedra e cimento. Sim, fizemos sobre cimento, né? Colocamos as pedras assim, as caras mais bonitas pelo lado do taipau e agora vamos para a terra. Pra terra, socar É a terra agora. pilada. É a pilada. Então, o negócio aqui desse daqui é que você vai fazendo camadas de 10 a 15 centímetros de terra e vai socando. Você não pode colocar. Mais porque não vai ficar bem socado. Não fica. Exatamente. E poderia ficar bem socado com uma pneumático, né? Que o pessoal faz até 30. Mas nós faz 10 centímetros aproximadamente entre camadas. Eu vi que você colocou um tarugo de madeira ali numa altura. Para que que serve aquilo? Então, esse daí em espanhol o pessoal chama de mochetas, que são os tarugos que a gente coloca para adicionar ou janelas ou portas, né? Porque a madeira. Me passa um pedacinho de madeira, irmão, por favor. Ó, a madeira, ela é colocada ou aqui na taipa, ou aqui, né, na porta, ou na folha aqui. Então, no momento que eu quiser, por exemplo, colocar, vamos supor que esse daqui já está tirado, na hora que eu quiser colocar uma janela, eu só preciso vir com o batente Então, você tem onde pregar. e ter onde Isso. pregar. Então, nós estamos usando ela tanto para janelas como para fazer o pau a pique. Desse lado aqui vai vir um pau a pique. Então, nós trava essa madeira aqui, Tá. na hora de fazer o pau a pique. Vai sair uma parede de pau-a-pique para lá, isso. Correto. Tá. Isso.
E vai servir de contraforte, uhum. né? Porque ela vai amarrar a parede. Agora, a terra que vai ser socada, pilada, né? Uhum. Qual é a proporção de areia, terra e cimento? Então, nesse caso, nós não estamos usando cimento. Nós estamos usando cal como estabilizante. Na taipa de pilão, o ideal é não ter uma terra muito argilosa, né? Então, nós estamos trabalhando com uma proporção aproximadamente de 20 a 30% de argila máximo. E a nossa mistura, segundo os testes que a gente fez, deu para 12 carrinhos de mão, deu 3 de areia e 1,5 de brita, né? Com meio saco de cal. É verdade, tem a brita também, também, né? Tem a brita. Qual que é a função da brita? Então, a brita, ela vai dar estrutura, né? Ela vai, é como fazer um concretinho, digamos assim, pensando nesse caso. A brita dá a estrutura que dá no concreto, né? Dá a resistência. A brita, ela não tem para onde ir, ela não é elástica, né? Ela não vai nem crescer nem decrescer, ela sempre vai ter o mesmo tamanho, com água ou sem. Então a função dela é manter a estrutura, né? Então a estrutura, mesmo que tenha um pouco de água, que bata a água, que venha chuva, o que for, a brita vai estar estável, né? Uhum. Fazendo o trabalho dela, né? Segurando a peça. Mas no, na hora de pilar, ela ajuda também? De alguma ajuda, maneira, não? Ajuda, ajuda. Ajuda. Ah, não, ele está querendo me ajudar aqui. Obrigado, Jesse. Ele está querendo me botar um apoio, mas eu me sinto muito preso com qualquer coisa. Obrigado. Só pra você. Não, eu fico. Valeu. Legal. Agora é a parte mais gostosa, né, Orlando? É boa, é bom. Quantos quilos você perde? Você já mediu ou não? Ah? Cada vez você perde. De perder? É. Cara, de perder quilos, pô, é bem complicado. Às vezes eu ganho, cara. Você ganha? Ah, não. Eu não perco, não. Eu não, libero. Então, não, mas esse daqui é uma atividade de taipais, assim, entre casas, pode perder de 5 a 10 quilos fácil. Com certeza. Você vai vir aqui daqui um mês e a gente fala aí. Você já tá mais magrinho. Amém. É, o cozinheiro é muito bom? Cara, o cara é bom, não, cara. Você vai testar hoje. Divide aí. Hoje eu vou comer. Nossa, a comida é boa. É sempre você, Edson, que não, cozinha? Não, o Orlando também cozinha muito bem. E outra, comemos pratos típicos aqui, né? Ah. Então a gente divide aqui. Torresmo, carne de porco. Exatamente. Achei. Ah, esse aí que é o... Esse é o pilão. Olha só. Esse é um dos pilões. Irmão, passa a trava aí, por favor. A trava aqui, ó. Tá. Dá pra socar pelos dois lados, é isso? Esse daqui é mais usado pra os espaços menores. No espaço menor, né? É. E esse daqui tem uma... Ele é acunhado, né? Uhum. Pra você poder bater na lateral e socar pra baixo. Tá certo. Tem outros? Tem, mas basicamente a gente usa esse daqui. Só isso aí. Esse daqui, Chico, é ó. Uma trava. É uma trava. Então, ó, vai vir assim. Essa madeira, eu vou tirar uma pedra aqui, mas ela vai vir assim, ó, basicamente, tá? Esse daqui vai fazer com que a peça que tá, a taipa que tá lá, se adeira com esse daqui. E esse daqui funciona como uma trava. Aí você vai ficar morando aí dentro? Ela mora aqui. Ah, então é um pé de cama que vocês acharam? Então, esse daqui é uma reciclagem. Esse daqui é uma madeira dura, resistente, né? E com ângulos, né? Tá, então, é pra segurar. Esse ângulo faz. Uma parede com a outra. Que legal, cara. Uhum. Mas, normalmente, quando meu amigo Daniel veio da Venezuela, ele ensinou pra nós que lá, nos Andes, na Venezuela, o pessoal usa mais goiabeira. Essas que é bem tortinha. É bem torta, tem uma madeira muito dura. Resistente. Uhum. Então lá eles usam tipo uma família da goiabeira. Que legal. Então a cada vez que você faz um bloco desse, uhum. você coloca essa junção. Correto. Sim. Ele vai no meio, você divide ele em dois, né? Então uhum. você divide a um terço a parede, aí coloca dois. E a gente vai colocar também uma listra de bambu. Tá. Que ele vai servir para evitar a flexão. Né? Ele vai ser como um antirracha. Tá. Né? Vai ser no lugar do vergalhão. Isso. Serviço do ferro. Isso. Uhum. E aqui não é bom o ferro, porque o ferro oxida. Então, se for utilizar algum tipo de metal, tem que ser a prova de ácido, de... Oxigênio. De oxidação. Oxidação. Então, é melhor utilizar madeira, bambu, né? Ou ferros cobertos com capa plástica. Plástica. Tem pessoas que aderem cimento, né? Eu já vi. É tipo um truque assim, né? Dá uma isolada? Isso, dá uma pincelada no cimento, aí ele protege.
Tá certo. Mas é mais gostoso trabalhar com material natural. Ah, né, eu gosto, cara. É. Nossa, eu sou. Eu também. Sou sujeito de falar de ferro, essas coisas, eu gosto. Essa taipa, mesmo sendo, digamos assim, menos sofisticada, eu acho isso daqui alta tecnologia, pra mim é incrível. Sempre que faço, eu acho a coisa mais interessante do mundo. Pois é, isso que é legal, a gente ter prazer no que faz, né? Ah, eu gosto. Esse daqui eu gosto. E outra coisa, você fica mais independente do consumo de coisas de Sim. fora. Então, aqui nós podemos obter quase tudo isso daqui da região. É. Entendeu? A pedra rachão é tida daqui próximo, entendeu? A areia também, do material de construção, e a brita, que são as únicas coisas assim que a gente pede de fora. Mas se a gente não tivesse isso daqui, nós damos um jeito também. Rachava as pedras que tinha aqui. Não, eu já vi fazer também com mourão, a fundação feita com mourão de trilho de trem. Dá pra fazer, dá pra inventar várias com dormente, coisas. Dormente. Dormente que eles chamam aqui. Isso. Venezuela, eles trabalham com ritmo. Então um pilão toca e um assim, tuc, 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 tuc. É um folclore. Então isso daí é pra quê? É pra que os dois terminem ao mesmo tempo e o trabalho fica super coordenado. É taca, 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 com três, né? É muito bonito de escutar. E tem canção também cantado, não tem? Então, eu acho que com essa energia aqui não tem muito fôlego pra cantar, não. Quem mas, tá de fora podia cantar. Não, então, a gente pode contratar um cantor aí, ó. Tem um sétimo participante aí, ó. Canta aí, pô. Orlando, essa terra que você tá piloando, ela tem que ter uma consistência. Você umedeceu ela, né? Eu vi você umedecendo com água. Isso. Como é que você sabe a hora que tá no ponto certo? Tá bom. Ô Edson, me passa um pouquinho aí, por favor, de terra. Então, tudo é... A gente pode falar por como chama? Porcentagens, né, etc. Mas uma das coisas mais importantes, ó, é que a terra consiga comprimir, tá? Então, ó, no momento que ela comprimir aqui, ela faz a forma da minha mão, mas ela não deforma totalmente, ó. Tá vendo? Não sai uma gota d'água, né? E também outra coisa é que você consiga fazer assim no ar e ele não se desmorone no ar também. Ah, no ó, ar. Isso, você pode fazer isso daqui, ó. Ela não desmorona. Outra é você joga ela no chão, né? E ela tem que quebrar em pedaços pequenos. Uhum. Ou grandes, né? Pequenos não, grandes, né? Se ela... Na hora de cair, esfarelar, é porque tem pouca água, ou muita areia, ou muito silt. Tá certo. Né? É, você falou que pode falar por porcentagem, sim, mas sim. Se não acontecer isso, sim. Não tá certo, né? Então, a porcentagem, as pessoas falam de 8% do peso em água, né? Então, se você calcular, sei lá, uma tonelada, que são 1.000 quilos, né? É, nesse caso nosso aqui, a gente não chega a 4%. Porque para um metro cúbico, desculpa, não para uma tonelada. Para um metro cúbico nós usamos em torno de 30, 40 litros de água. Então, se você pegar 40 litros em 1.000 quilos, dá 4%, né? Vocês estão usando menos, por quê? É, não, é a quantidade, porque varia muito de lugar para lugar. Ah, conforme o material. Sim, tem terras que já tem água. Uhum. Você, aí tem terra que você nem precisa jogar água. Né? Tá. Só com sereno, com a sereno da noite, né? Com a água que cai do orvalho, sei lá, rosio. É orvalho. Orvalho. É. É, com essa água a gente já pegou obra assim que só com a umidade do lugar já. Precisa umedecer um dia antes ou não? Tem lugares que umedecem,
Sim, tem lugares. Esse porque tem... é muito seco, será? É porque a argila, a terra, ela vai expandir, né? Ela vai umedecer melhor do que você fazendo na hora. Na hora. Com certeza. Mas a gente não faz isso de um dia para o outro, não. Porque a gente faz grandes quantidades. Então a gente precisaria estar cercendo, assim, uma coisa que também não é indispensável também. Tá. Eu vi que os blocos que você já preparou, você colocou um sombrite ali, né? Sim. Qual que é a finalidade desse sombrite? Então, nesse momento, a gente fez um reajuste na parede, né? Ela tava com uma parte que não ficou bem aderida, aí eu fiz uma emenda e estou botando o sombrite para ela secar mais lento. Ah, entendi. Mas normalmente não precisa, então? Não, é bom, não é ruim, porque a gente não quer que seque muito rápido. As construções não é legal ela secar tão violentamente, né? É por isso que nós colocamos sombrite em alguns lugares que precisa secar um pouco mais lento. Tá, mas nesses outros não tem? Não precisa. Não precisa. Não, à noite nós sempre colocamos alguma lona, né? Ou... Caso chova. E evitar a umidade da noite. A umidade da noite também não é? Também. É demais, então? Não é que é demais, mas é um trabalho que a gente faz para evitar qualquer excesso. Tá. Você pode deixar descoberto também, não tem problema. Muitas fazendas, né? As pessoas fazem cercas perimetrais com tábua de pilão. Uhum. E então, deixa no tempo, é? Não, tem fazendas que tem, sei lá, 60 anos, 80 anos. Mas não bota nenhuma telha em cima? Bota telha. Ah, bota telha. Já, né? Bota telha. Tá, não, também é assim. Não é mágica, né? Não é. Mas a taipa de pilão é muito resistente ao tempo. Muito. Nos Andes, assim, em lugares onde eu consegui passar, eu morei numa casa que tinha mais de 300 anos, do qual o dono tinha telhado ela, sei lá, uns 5 anos, né? Então ela ficou num tempo muitos anos. Olha. Né? Numa cidade muito bonita chamada Chacantá, em Mérida, na Venezuela. É uma região que ainda constrói bastante com taipa de pilão. Orlando? Sim. E o ponto que você sabe que a terra já está bem piloada e não precisa mais? Então, Chico, você vai mais pelo som e pelos pés. Então, ó, o som é um som muito compacto, duro. Escuta como se fosse uma madeira, né? Quando ele é fofo, ainda dá para sentir. Então, ele tem que ressoar um pouco. Ele tem que ressoar. E também, no passo, você com o pé, eu sinto que eu não consigo... Não afunda mais. Afundar mais nenhum milímetro. Uhum. Aí tá ok. Então é no sentimento seu. Sim. É. Grande parte sim. Aqui não teria um instrumento. Instrumento. É. É bastante com a experiência. Sensibilidade, experiência. Aham. Tá. Me passa aqui os bambus, por favor. Ah, agora é a hora dos bambus. Esse daqui é umas peças. Na Colômbia usa bastante esse tipo de trabalho. Ela trabalha como uma coluna aqui, ó. Eu vi também em alguns documentários na China, né, naqueles espaços de taipa de pilão, eles amarravam tudo com uns feixes de bambu. Então, é muito importante o bambu, ele tá quebrado. Ah, ele tem que estar quebrado. Porque senão ele pode gerar espaços de mau acomodamento da terra. Isso. Você racha o bambu, cara. Você pode rachar antes, mas eu prefiro usar ele. Rachar aqui. Você tem que quebrar os nós. Porque assim ele. Uhum. Você racha aí, você aproveita e já pilou a terra também. Tá? Isso. Esse daqui vai funcionar tipo de anti-racha. Vai evitar um pouco a rachadura do tijolo nessa posição, né? Então ele funciona como uma coluna, né? Uma espina dorsal, digamos assim. É muito importante que a terra seja colocada por camadas bem homogêneas. E aí uns tipo 15 centímetros sem socar e depois sim. Vira 5 socado de repente? Talvez 7, 7,5, 5.
Dependendo do socador também. Pode virar 9. Do socador pau ou do socador humano? Humano, né? Humano. O cara tá... Tem um pessoal que fala, né, que os antigos, para enrolar o serviço, eles só batiam bem nas esquinas. Uhum. E deixavam o miolo fofo. É, porque aí não aparecia, né? Não, e que o miolo... E de fato, quem aguenta o taipau, quem vai aguentar grande parte, são as laterais, uhum, não o miolo. Então o miolo é muito... as laterais são muito importantes. Importante. Muito importante. Vamos terminar isso aí antes do almoço? Opa, amém. Vamos lá. Ficar só conversando aqui. Vamos lá. Te perguntar se sim, precisava esperar para desinformar, mas... Não, pode perguntar se quiser. O que que eu... Então já perguntei. Já tá respondido. Não precisa, né? Não, mas se que... essa pergunta é boa. Uh-huh. Né? Não precisa esperar para desinformar. Né? Já está pronto. Já está estabilizado. É tanto que você faz esse daqui e daqui a um dia, dois dias, você já pode subir nesse daqui. Uh-huh. Já vou vir para cima. Legal. Tem pessoas que esperam 3 dias, 4 dias, tem pessoas que já vão no dia seguinte. Uhum. Né? Legal. Mas não faz mal esperar, será um dia, dois, para vir, né, subir em cima dela. Então, para colocar a próxima camada, então deve-se esperar 1 ou 2 dias. É, tem que dar uma secadinha. É prudente, né? É bom, é muito tá bom. É muito bom, sim. Pode cair, tá? Se você vier na sequência, pode cair. Vem dar todo esse peso nessa hora aqui, pode cair sim. Legal. Então, a hora tão esperada. É isso aí. Então, ó, agora nós confere. Pode ter alguns detalhes, sabe, de melhora. Com relação ao prumo, né, com relação ao corte, isso daí nos consegue corrigir tudo. Uhum. Então, uma vez que você desinformou, você olha de novo aqui para a sua formaleta. Aqui. Então, ó, aqui está o prumo, não tem problema, saiu um pouco. Ó. Aí nós marca, nós vamos marcar o lugar onde ele saiu, né? Ah, você vai cortar tudo isso? É, nós corta, mas também é uma coisa... simples, né? Se esse daqui cair um pouquinho, não tem problema nenhum. Vai, né, emendar no próximo. Isso. O importante é essa taipa que, tá, que vai vir em cima, ela tem que vir aqui. Apoiar aí no teu lugar. É, porque se eu deixar pra fora, aí ela vai começar a ficar fora do prumo, entendeu? Então são umas manhas assim que você vai... pegando com o tempo, pegando a experiência. Com tempo, isso. E a gente faz, né? Só fazer essa correção aqui, ó. E depois conferimos com o prumo. Né? Onde precisa fazer algum outro tipo de correção, ó. Né? Ó, vem ver, aqui, ó. O prumo tá aqui, ó. Esse tá bom, hein? Então, é coisa mínima, entendeu? Porque se ele tá de cima pra baixo, ele tá no prumo, ele não sai. Se ele tá bem apertado, se o taipau não se mexe, não se abre, ele não sai. Então a correção que eu tô fazendo é coisa de, sei lá, meio centímetro, às vezes um, né? Mas coisa mínima. Pra quê? Pro próximo taipau vir aqui, vir o mais próximo com a linha. Então, tem pessoas que agora, eles... Pra esse daqui não ficar assim, né? Aí você pode vir. Isso também tem que fazer com leveza, né? Tranquilidade aqui, porque ela ainda tá... molhada. Tá mole. E aqui, como é que você chamou essa parte? Esse daqui são as mochetas. Mochetas. Ou tarugo, né? Como você me comentou. É. Talvez seria a tradução palavra mais apropriada. Em português, né? É. Ó. Ah, aqui tem outra aí? Tem. Tem. Que é onde vai sair as paredes. Isso. Do pau-pique. Você vai fixar. Correto. Uhum. Aí o que, que nós vamos fazer aqui? Aqui vai ter uma fundação, né? E nós vamos empotrar essa fundação com esse daqui. Né? Aqui vai ter rosca soberba, aqui desses dois lados, e para lá vai sair
a taipa de pilão, que é a divisão dos quartos. E aí depois o encontro das duas paredes é terra com terra, não, não vai ter problema, aqui, né? Não tem problema, porque esse daqui é um tarugo, que, é. Que você pode colocar o que quiser aqui. Aqui você pode colocar uma janela, uma porta, se quiser também. Não aqui, né? Mas com esse sistema. Certo. Tá? É para fixação de... É para fixação. Tem outras pessoas que fazem diferente. Como eles fazem? Eles comem a taipa, eles fazem um buraco e aí eles empotram a madeira. A madeira. Só que eu acho que enfraquece muito o sistema. E é mais um trabalho. É mais um trabalho. Então com esse sistema aqui você já tem madeira, madeira com madeira. E aqui vai ter o seguinte, a taipa de pilão, a taipa de mão, ela vai estar assim. Ela vai estar amarrada em X. Uhum. Então a força vai estar vindo para cá, né? E isso daqui vai funcionar como se fosse um contraforte. Então agora nós vamos tirar... Ah, vai tirar esse aqui que precisa usar na próxima vez, né? E tem que tirar agora, né? Não, pode tirar depois também. Quanto mais duro ficar, é pior depois. Né? Mas ele sai. Sai? É, bom, às vezes... Se você esqueceu de colocar esse daqui, não sai. Entendeu? Então são alguns detalhes que você... Quando eu penso que acabou, já aparece outra coisa. E o almoço vai ficando. Tá de noite. Então. Depois, se rolar, né, de você vir, você vai ver que esse daqui vai estar aqui em cima. Tá. E esse daqui vai fazendo os buracos que a gente vai usar pra formar como se fosse um andaime. Porque nós podemos colocar as madeiras aqui e subir. Nossa, mas que legal. Mas andaime serve pra algumas coisas, né? Não é pra tudo. Como é que você vai fazer para subir aqui, né? Você então, vai... nós vamos alugar um andaime. Alugar. É, mas tem uns pontos aqui que a gente vai usar a taipa como andaime. Uhum. Para fazer alguns trabalhos. É isso, Orlando? É isso aí. Ok, agora eu queria que você falasse da sua vida, mas eu acho que antes é melhor a gente encher a barriga, né? Oba! Eu queria que você contasse um pouco como que você iniciou nessa coisa de arquitetura com terra. E as outras coisas que você faz também. Tá bom. De construção com terra. Certíssimo. Mas antes, comer. Vamos. Uhul! Senta aí no chão? Aqui, pode ser. Tá pode. Legal aqui? Tá, você vai sentar, né? Isso. Beleza. Então, Orlando, a gente começou falando da taipa de pilão, mas agora eu quero saber quem é o homem por trás da obra. Eu queria que você falasse seu nome, onde que você nasceu e como é que você começou a se interessar por essa arquitetura com terra? É, bom, eu me chamo Orlando Ribeiro, eu sou filho do Heber e da Tâmara, né? Eu nasci em Juazeiro do Norte. É, não dá pra ver pelo meu sotaque, né? Não. Não dá pra perceber. Mas eu nasci lá, minha família materna é tudo de lá. E eu fui pra Venezuela com 1 ano de idade, né? Pra esse país maravilhoso, lindo, né? Que nos abrigou, assim. Eu morei lá até os 18 anos. E daí eu comecei a viajar, assim. Com 18 anos você saiu viajando? Eu saí viajar, fui pra Estados Unidos, depois voltei pro Brasil. Mas você foi para os Estados Unidos atrás do quê? É, eu me formei com 16 anos. Eu tive a oportunidade de... Eu ganhei tipo uma bolsa, né? E morei na casa de uns tios lá em Nova Orleans. É, fui aprender o idioma inglês, né? E daí foi que eu comecei a viajar, assim. Uhum. Né? Meus pais me deram essa oportunidade aí, né? Naquela data. E ganhei uma bolsa na escola. E fui lá estudar. Uhum. É, com os 18 anos eu voltei para o Brasil. É, eu comecei a fazer faculdade de turismo. No Brasil? É, em Fortaleza. Ah, em Fortaleza. Fortaleza. Da família da mãe. Minha família materna mora lá. E me formei em 2006. Aí eu voltei para Venezuela e comecei a trabalhar com turismo rural. Nos Andes tropicais, na Venezuela. Foi aí que eu conheci a construção em terra, pau a pique, né? Chamam de barrareque. Como eles chamam? Barrareque. Barrareque? É.
Ah, mas você me contou uma história aí quando a gente estava almoçando que eu achei muito interessante. Você estava ali fazendo seu trabalho de prancheta ali, e de repente viu umas pessoas construindo com pau a pique, né? Sim. Conta aí como é que foi esse episódio. Então, foi, eu trabalhava com consultoria, né, turismo rural. A gente fazia as rotas assim, de ecoturismo, observação de aves. É, nós colocamos, digamos assim, a categoria das trilhas. Aí chegamos numa comunidade muito no interior da Venezuela, nos Andes. E o pessoal lá, eu vi eles lá construindo com pau a pique. E aquilo lá mudou minha vida, assim. Achei uma das coisas mais incríveis, assim. Uma pessoa poder ter a capacidade de construir sua casa com suas mãos, com os materiais locais, assim, eu achei incrível. Assim, poder pisar o barro e colocar e fazer uma parede, e não uma parede que cai, entendeu? Uma parede que fica no tempo, entendeu? Agora, você me contou uma coisa muito interessante, que quando você, não sei por que motivo, você começou a ajudá-los lá, e você percebeu que você não sabia nada. Sim, então, meu trabalho era bem, digamos assim, de prancheta mesmo, né? Ia lá. Aí chegou uma tarde que eles não tinham uma pessoa lá para ajudar, e eles me chamaram, chega aqui e tal. Eu fui lá no carrinho de mão, nossa, deu 5 carrinhos de mão, a coluna começou a entortar, comecei a carregar as madeiras, umas tremedeiras. Aí, cara, eu entrei numa depressão enorme, assim, eu fiquei bem, eu falei, porque tinha alguma coisa dentro de mim falando, cara, eu preciso fazer isso, entendeu? Eu tenho que ter a capacidade de fazer isso, porque eu quero fazer isso. Então, aquilo lá moveu todo o meu ser, assim, ó, e foi quase que de dentro para fora, assim, eu não consegui, depois daquele dia eu não fiz mais nada que não fosse relacionado com isso. Então, eu parei com o trabalho, foi 2006, eu parei com o trabalho que eu tinha e fui me internar, assim, em só lugares que tivesse relacionado com bioconstrução e permacultura. Que legal, você saiu, eu tô emocionado, viu, cara? Eu acho bonito esses momentos da vida que a gente descobre que está na simplicidade, que está nas pessoas simples, tem uma sabedoria, né? Que a gente precisa descer de lá de cima para aprender, né? E é assim, olha, uma pessoa de 25, 26 anos que se forma na faculdade e sai para trabalhar nessa, né, nessa floresta, sei lá, de concreto, né, nessa selva de concreto, você perde uma conexão muito enorme com você, entendeu? E com seus antepassados também. Eu vim saber nesse momento que minha família vinha da terra. Eu não tive muita conexão com minha família na parte do Brasil. Aí eu comecei a ver a história da minha família. Eu falei, cara, que interessante. Brotou alguma coisa dentro de mim que era maior que eu. Quando eu tive esse contato direto, assim, de segurar e falar com a terra e trabalhar com materiais que vêm daqui, mudou tudo pra mim, cara. Não consegui, sabe, voltar pra trás, sabe, agora vou voltar a trabalhar com burocracia e quero, sabe, pegar um ônibus para chegar às 7 horas da manhã. Abriu uma porta, então. Cara, abriu minha mente. Que legal. Pô, a única coisa que eu acho, assim, nesse caminho, que o que custa para muitas pessoas, muitos permacultores, bioconstrutores, é começar com o mercado de trabalho mesmo, né? Você tem que pagar contas, né? Tem uma logística, você tem família e tem coisas para se fazer. Então eu acho que nossa rede tem que se fortalecer ainda mais para todos nós conseguirmos viver dignamente disso daqui, né? Então, assim, meu caminho foi isso, e o que eu tento passar é esse caminho também para as pessoas que consigam, sabe, que queiram. Eu tô aí, entendeu? Tô aí sempre. Orlando, então vamos falar de tudo que você faz, assim, o serviço que você pode oferecer na área da bioconstrução. Então, com bioconstrução Eu trabalho, assim, as técnicas que eu trabalho é essa tipo de pilão, trabalho com madeira roliça, né, pau a pique, faço adobe e algumas coisas em bambu, né. Nós fazemos acabamento fino e grosso com cal, fazemos cimento queimado também, nos pisos, a gente gosta bastante. Projeto tudo, fazemos tudo, projetamos a casa, desenhamos toda a questão bioclimática, entendeu? Onde que vai o norte, o sul, onde é melhor colocar a cozinha, o banheiro. E eu gosto de desenhar bastante com a pessoa, com a família, com uma maquete, entendeu? A gente vai pro lugar, coloca ela no lugar. Você faz uma maquete? Faço. Do quê? De papelão? Não, faço ela de palito de
de, como é que chama? Churrasco. aí pega aquela cola silicone, sei, né? Aquela cola quente. Cola quente. E vai emendando os palitos, aí você coloca no lugar. Pra pessoa visualizar. E não só isso, pra colocar com relação ao sol. O sol. Então ela vai ver, olha, se a gente mover um pouquinho a casa pra cá, ó, o que que vai acontecer? Olha aqui a sombra que vai projetar. E eu trabalho também com software que mostra a sombra daqui a 6 meses. Tá. E é uma coisa que eu peço para as pessoas é observar a lua cheia. É, a lua do dia 21 de junho, 21 de dezembro, ela dá o solstício, o equinócio daqui a 6 meses. Uhum. Ou seja, a lua dá o trajeto do sol, daqui a 6 meses. Então, eu sempre peço para a pessoa se localizar e falar, olha a lua nesse mês, a lua cheia, dá uma olhada e vamos ver como é que vai estar daqui a 6 meses o sol. Aí a gente brinca bastante com isso daí. Que legal. Então, e para as pessoas te encontrarem... vamos falar de outras partes também. A parte das águas, né? Como que... do tratamento das águas. Tá. Você mexe com isso também? Sim, nós fazemos, né? Assim, nós fazemos um projeto integral. Se precisar tanques de água de até 30 mil litros, sabe? Nós fazemos. Nós fazemos toda a questão da depuração das águas também, né? Os filtros de evapotranspiração e círculos de bananeira. Também os vermifiltros. Uhum. Sim, tratamos as águas como der, assim, no espaço. Tem uns lugares que tem espaços menores, então fazemos de outro jeito. Banheiro seco. Telhado verde também. Fazemos tudo que tiver aí relacionado na bioconstrução. Sim. Até 2 andares nós fazemos. Uhum. Então, assim, basicamente é isso. E é muito importante para mim fazer casa para a família, sabe? Eu acho que eu acredito muito nas famílias, assim, na família como um núcleo da sociedade, assim. E tudo que eu puder fazer para fortalecer esse núcleo, com construção, com permacultura, com renda, sabe, que as pessoas consigam ganhar dinheiro do seu terreno, sabe, que não tenha que estar saindo trabalhar fora dele. Ah, pois é, isso tem a parte da permacultura também. Sim, nós pode fazemos... integrar na casa e no terreno. Totalmente, assim, eu sou permacultor, né, eu dou PDC também, ofereço curso de bioconstrução, e eu tento sempre integrar a casa, né, com todo o ambiente, né. Então, a bioconstrução é um ponto forte, né, nosso, mas nós também trabalhamos com aves, sabe, galinhas, animais, suínos, também. Sim, fazer sistemas rotacionais, piquetes, etc., como definir cada espaço para cada lugar, etc., né? Que legal. Então, Orlando, a minha preocupação, assim, o que, que você gostaria de anunciar do seu trabalho agora, nesse momento? Os contatos, claro, mas assim, você gostaria de promover mais cursos, workshops ou o seu trabalho como bioconstrutor mesmo? Olha, nos últimos 4 anos eu só tenho pego empreitadas, né? Eu estou dando poucos cursos, mas eu gostaria muito de voltar a dar curso, sim. Eu acho que nesses momentos da pandemia, não sei como é que vai ser, mas nós estamos querendo abrir os cursos e estamos querendo abrir as portas também para... nós estamos em procura de um terreno também na região do Vale da Paraíba aqui. Nós estamos querendo formar uma escola de ofício, sabe? Tem uma escola para ensinar as pessoas serralheria, mecânica, bioconstrução, audiovisuais. E nós queremos muito, assim, adquirir um terreno aqui na região para formar esse tipo de pensamento. Com relação aos trabalhos de bioconstrução, nós temos a partir do mês de novembro disponível, né? Nós estamos com alguns projetos, mas damos prioridade bastante a tudo que fica próximo de São José dos Campos, né? Que a gente está morando aqui. Eu não estou sozinho nisso, né? Eu estou com minha esposa, a minha filha, né? Também eu estou com minha sogra e minha cunhada. Nós moramos, né, junto, e estamos aí, né? Estamos querendo ver o que, que nós consegue por aqui. Foi muito legal te encontrar. Eu não sabia que você tinha essa vivência, né, tão intensa com a terra. E eu acho muito legal. Eu queria que você desse os contatos seus, onde que as pessoas te encontram. Tá bom. Eu vou passar o meu Instagram, né? É Família de Terra, né? Tudo junto. Minúsculo. Família de Terra. Esse daí é o Instagram da nossa empresa. O meu pessoal é Orlando Ribeiro
permacultura, Ribeiro com V de vaca, tá? É, meu telefone eu vou passar aqui que eu nunca me lembro, bem, desculpa aí. Não tenho essa memória ainda. Não, mas o telefone eu coloco aqui embaixo, porque é o seu, né? Que a gente conversa, né? Isso. Aquele. Isso. Tá bom. Então esses daí são meus contatos. Eu quero agradecer, Chico, seu tempo, super valioso. Você é uma pessoa, você é como uma abelha mesmo. Você está polinizando, dando, entregando esse pólen de informação para muitas pessoas. E, pô, muito legal. Muito obrigado pelo seu tempo. Nossa, é a gratidão recíproca, cara. Eu, de verdade, eu tô emocionado de estar tendo o privilégio de poder divulgar esse trabalho, porque eu sei que é importante. Obrigado. Eu quero agradecer muito também as pessoas que me ensinaram, meus mestres, meus amigos, sabe? O Edson, um grande colega, assim, amigo, parceiro de trabalho. Todas as pessoas que nos deram um apoio, sabe? Aquele carinho aqui no Brasil, na Serra da Canastra, seu Pedro, a Tati... Assim, pessoas que são nossa família e nós estamos aqui por eles também. Então agradeço, né, legal, profundamente o Brasil tendo recebido e tendo dado todo esse carinho. Somos todos irmãos, cara. Somos todos irmãos. Ah, olha aqui. Isso aqui vai ficar pro seu canal aí, ó. Que aqui, é isso? Café. Estilo cabana mesmo. Café tropeiro. Café tropeiro. Sem coador? Sem coador. Ah, esse é bom. Bom, ele é bom. Eu é o que dizem. Onde eu moro, eu também fiquei um tempo, né? Que nem você, morando sem eletricidade. Uhum. 3 anos. E sem... E eu não sabia, uma vez quebrou o paninho de café lá. E um vizinho, né, seu Pedro, por coincidência também chama Pedro Romero, ele me ensinou a como fazer café sem coador. Como você joga um tição aí? Quando você não tem tição, você pode botar também um gelo. Gelo? É. Dá um choque térmico. É, né? Choque térmico, aí ele desce. Mas esse daqui tem que estar bem... fervendo bastante, aí você coloca aí, o tição. É, aqui também, né, na roça faz muito. Faz, né? Assim, é. É aqui prático. É a turma nessa região, eles chamam de café tropeiro isso. Ah, legal. Deixa eu ver aqui. Adaptado. Café tropeiro feito por um cearense venezuelano. Agora em São José, hein? Em São José dos Campos. Isso é a globalização, é gente. Globalização, cara. O melhor lado da globalização. Com certeza, cara. Bom, agora é pra não ter pó, né? Ele tá no então, fundo. Então, vai ter alguma coisinha. É tropeiro. Tropeiro é com tira-gosto aí. Não tem não, olha lá. E aí, Orlando? Deu pó no fim? Ó. Oh. Aí, ó. Não vou fazer propaganda, não. Aqui, ó. Sem borra. Sem borra. Original, ó. É, o meu não tinha borra também. Não. E o seu, Lucimara? Sem borra. Sem borra. Aprovado. Aprovado. Funciona, então? Funciona, cara. Vamos viralizar essa técnica. O seu também não tem? Zero. Zero. Cara, tem zero mesmo. Eu já fiz isso, o meu ficou com borra mesmo, então... Eu acho que tem que esperar ferver mesmo. Ferver e apagar tudo. E apagar tudo, tá? É, então esse choque térmico, quando você não tem essa borra, você pode jogar água muito fria ou gelo. Ela vai fazer um choque térmico, desce tudo. Eu acho que eu não esperei ferver daquele jeito. Tem que ferver. Bom, os catadores de café não gostam muito porque por isso que eu acho que eu não esperei, porque perde o sabor, muda o aroma. Um pouco, né? Mas pô, com borra também não é gostoso.